Fala aí galera, dá uma força curtindo esse vídeo, se inscrevendo no canal e se possível compartilhando nosso conteúdo, um forte abraço e fique com o vídeo. Fundada em 1975, a Aviação Transpiauí com sede em Teresina, Pi atua com linhas entre os estados do Maranhão, Piauí, Bahia, Goiás e Distrito Federal. Com sua renovação de frota e com time de colaboradores dedicados ao progresso da empresa, tem como seu compromisso principal a responsabilidade, conforto, qualidade e segurança pelos seus clientes que ao longo de 5 décadas tem a Transpiauí como parte da sua própria família. Opera linhas interestaduais ligando as cidades do Piauí às cidades do Distrito Federal, por exemplo, acaba de surgir com imagens dos ônibus com sua nova identidade visual, com tons de verde, amarelo, branco e dourado, com um traçado moderno e chamativo.